Ao iniciarmos o penúltimo episódio desta série, vamos travar conhecimento com uma das comunidades religiosas ainda existentes, que mantém características em tudo semelhantes à dos seus ancestrais predecessores. No atual conjunto de edifícios, pouco resta do original convento de Santo António do Varatojo, pois um terremoto danificou bastante em 1531. O átrio de entrada é harmoniosamente composto pela grade divisória e a escadaria de acesso com azulejos do século XVII e XVIII. À esquerda e à direita do pórtico da igreja conventual, os símbolos reais de Dom Afonso V, lavrados em pedra. O da direita é curiosamente composto pelo rodízio, circundado pela corda dos franciscanos. O pórtico da igreja é gótico, de três arquivoltas e colunelos de capitéis decorados. O interior da igreja, de uma só nave, é fruto das reconstruções de Dom João III e de sua mulher, Dona Catarina, sendo de destacar os azulejos e a decoração da capela-mor. Mas, a propósito, ouçamos Frei Davi, um dos franciscanos de Varatojo. A igreja, no traço atual, vem do tempo de Dom João III, mas tem, sem dúvida, elementos que são posteriores a Dom João III, que são do século XVIII. O retábulo, em talha, muito bonito, forma como que uma moldura grandiosa ao quadro de Santo António, de um pintor italiano, Baccarelli. Os azulejos, sobretudo o conjunto de azulejos dedicados a Santo António na Capela Mor, que são extraordinários pela perfeição do desenho. Também na igreja é de salientar a capelinha lateral de Nossa Senhora das Dores, que é como que um relicário da piedade franciscana e cristã, a Nossa Senhora das Dores. Todo o conjunto, que é pequeno, está preenchido com, na parte mais baixa, com azulejos e na parte superior com quadros alusivos às sete dores de Nossa Senhora. A sacristia é também do século XVIII, e tem como peças de maior destaque o arcaz e principalmente os azulejos que a revestem de alto a baixo. Esses azulejos representam a conversão da alma e são baseados num livrinho alemão intitulado A História do Coração. É como que um pequeno romance que se vai desenhando ao longo da parede. Primeiro aparece a alma com as vaidades do mundo, depois um anjo tentando ferir do coração, em seguida a alma querendo dividir o coração, dar metade do coração a Deus, metade do coração ao mundo, e finalmente, do lado contrário, a alma que se começa a converter para, até ao ponto de o coração, com asas, voar para Deus. Além disso, há umas credências em mármore, feitas por um frade do convento. Creio que grande parte deste arranjo da capela-mor, da sacristia, devem datar dessa época, segunda metade do século XVIII. Uma das figuras determinantes na vida de Varatojo foi Frei António das Chagas, que, após o regresso dos franciscanos ao seu convento em 1860, deu início às chamadas pregações populares. A cela que habitou foi transformada em capela, perpetuando assim a sua memória. O
Os corredores e salas do lado poente são dos poucos vestígios que resistiram ao terremoto de 1531 e por eles podemos imaginar como seria o primitivo convento. É nesta zona que estão instalados e têm aulas os noviços, a principal razão de ser da Ordem e de Varatojo, pois representa a própria continuidade do franciscanismo em Portugal. Os noviços são os candidatos que fazem não só a aprendizagem, mas também os primeiros contactos e experiências com a vida franciscana do convento. Para além das aulas teóricas, participam nas tarefas profanas e litúrgicas da comunidade. Omnipotente vos, Senhor, a ti toda honra e toda glória, a ti o louvor. Louvado sejas tu, ó meu Senhor, por tudo de que tu és criador. Momento, Senhor, só nosso irmão, que sentiu lá com tão grande esplendor. Louvado sejas tu, ó meu Senhor, pela nossa prestimosa Madre Preso pão é nosso abrigo, tantos frutos e ervas fogem serra. Altíssimo, omnipotente bom Senhor, a ti toda honra e toda glória. Hoje vamos entrar em contacto com uma das poesias de São Francisco mais interessantes. O Cântico das Criaturas foi escrito por São Francisco em 1225, num momento de grande dor para ele, pois que estava extremamente doente, em São Damião, e além disso vivia numa cabanazinha que era muito visitada pelos irmãos ratos, como ele dizia, e, em consequência, ele sentia-se em grandes tormentos. E o que é interessante nós notarmos é que, apesar de viver nesse tormento, tormento da doença e o tormento dos ratos que não o deixavam descansar, ele, em vez de se entristecer, ele faz o cântico mais jubiloso que possivelmente encontramos na literatura cristã, o Cântico das Criaturas. Louva a Deus por todas as criaturas. E assim, Francisco diz: louvado sejas tu, meu Senhor, pela irmã Lua e as estrelas, pelo irmão Sol, pelo irmão Vento, pela irmã Terra. São, portanto, as criaturas inocentes, e elas só, que podem salmodiar os louvores divinos. Enquanto que o homem pecador não é digno de mencionar o nome de Deus. E podemos ainda dizer mais. A criatura pode até, para Francisco de Assis, e vemos isso também na primeira estrofe, pode ser louvada com o Senhor. Louvado sejas tu, ó meu Senhor, com todas as tuas criaturas. Pode receber o mesmo louvor, de alguma maneira, que Deus recebe, como obra de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus.
para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos e infundir, Senhor, em nossas almas a vossa graça, para que nós, pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vida em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Estejam vossos ouvidos atentos à
à voz da minha súplica, se tivermos em conta as nossas faltas, Senhor, quem poderá salvar-se? Mas em vós está o perdão, para ser destruído com prudência. Eu confio no Senhor, a minha alma confia na sua palavra. A minha alma espera pelo Senhor, mais do que as sentinelas pela aurora. Mais do que as sentinelas pela aurora, Israel espera pelo Senhor. Porque no Senhor está a misericórdia, e com ele a abundante redenção. Eu há de libertar Israel de todas as suas faltas. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Presentemente, Veratojo representa para os franciscanos o ponto de partida e de chegada na vida dos seus religiosos. Aqui se completa o ciclo da vida eclesiástica dos que decidem servir a Deus como franciscanos. Enquanto noviços, é aqui que fazem a aprendizagem. Depois, a ajuda aos párocos da região enquanto frades. Por fim, quando descansam, após terem cumprido o longo caminho que por vezes os leva às ilhas ou às ex-colónias portuguesas. É desse convívio e do caldear de experiências que saem reforçados os noviços e os seus irmãos. Veratojo, de certo modo, hoje é um símbolo do franciscanismo em Portugal. É o único convento franciscano dos 190 que existiram que hoje está vivo, digamos assim. Por isso ele simboliza toda a história da presença franciscana em Portugal desde 1217, ano em que chegaram os primeiros Alenquer até hoje. O convento foi fundado por Dom Afonso V, o africano, como cumprimento de uma promessa a Santo António, respeitante a sua campanha em África. E como de facto ele foi feliz nas suas campanhas, decidiu então fundar o convento. A primeira pedra foi lançada em 1470 e a inauguração do convento foi em 4 de outubro de 1474. Quanto à fundação, tem um aspecto ainda muito interessante, é que a primeira comunidade de Veratojo foi constituída por um grupo de frades vindos de Alenquer. E isto é significativo porque São Francisco terá lançado uma bênção sobre a vida franciscana em Portugal pelo martírio dos 5 mártires de Marrocos e como os frades vieram de Alenquer e hoje é o único convento que existe, o Veratojo, nós sentimos como que herdeiros dessa bênção de São Francisco, dirigida a Portugal. Dom Afonso V foi sempre muito devoto do seu convento, vinha aqui passar longos tempos, rezava com os frades no coro, divertia-se com eles num tanque que havia ao fundo da cerca. O convento destinou-se à Casa de Filosofia e Teologia da província dos Algarves até 1680. Em 1680 foi transformado em seminário de missões populares por uma figura muito importante, um verdadeiro segundo fundador do convento, que foi Frei António da Chaves.
Frente onde Chagas quis transformar este convento num seminário de missões populares. Isto é, num seminário onde sacerdotes se formassem para depois irem pregar ao povo 15 dias em cada freguesia. Eram as célebres missões populares que floresceram muito no século XVIII. Desse tempo do seminário de Varatoso, além da influência que os missionários populares tinham em todo o país, eram por todo o país conhecidos como os varatojanos, missionários varatojanos, a Igreja veio buscar ao seminário muitas figuras que foram elevadas ao episcopado, principalmente para o sector ultramarino, digamos assim, para as ilhas, Açores, Cabo Verde, Brasil e para a Índia. O seminário de Varatoso passou por diversas vicissitudes. Em 1910, os religiosos foram mais uma vez expulsos do seu convento. As casas de formação tiveram que refugiar-se em Espanha, em Tui, em Gondomar e em Vilarinho, mas em 1928 o convento foi de novo entregue aos franciscanos como casa de formação e de repouso para missionários. Quanto à atividade do convento hoje, podemos dizer que ele tenta continuar de algum modo aquilo que foi no seu período auge de seminário de missões populares. Temos um grupo de sacerdotes que se consagra à pregação de exercícios espirituais ao clero, a religiosos e religiosas, a jovens, e isto, de certo modo, não substitui, é evidente, mas é uma forma de continuação dessa pregação exterior que tinham os antigos missionários populares. Atualmente, a nossa sala de capítulo está unicamente reservada como peça de visita turística ao convento. Nela podemos admirar, em primeiro lugar, o quadro do venerável Frei António das Chagas, que transformou o convento de Varatoso em seminário de missões populares. Pois há outra série de quadros, digamos, anteriores à extinção das ordens religiosas em 1834, que representam figuras relevantes de religiosos do convento que foram elevados ao episcopado. É de destacar o quadro de Dom José Sebastião Neto, que foi bispo de Angola e depois cardeal patriarca de Lisboa. Ao terminarmos esta visita a Varatoso, uma última referência à capela de Nossa Senhora do Sobreiro, onde existe uma pequena imagem encontrada numa toca de um enorme sobreiro logo após a vinda dos primeiros frades. A imagem, primeiramente colocada numa pequena ermida na mata do convento, foi posteriormente trazida para a atual capela, onde está exposta desde 1777, sendo muito venerada pelos povos da região.
Mas em 1928 o convento foi de novo entregue aos franciscanos como casa de formação e de repouso para missionários. Quanto à atividade do convento hoje, podemos dizer que ele tenta continuar de algum modo aquilo que foi no seu período auge de seminário de missões populares. Temos um grupo de sacerdotes que se consagra à pregação de exercícios espirituais ao clero, a religiosos e religiosas, a jovens, e isto, de certo modo, substitui, não substitui, é evidente, mas é uma forma de continuação dessa pregação exterior que tinham os antigos missionários populares. Atualmente, a nossa sala de capítulo está unicamente reservada como peça de visita turística ao convento. Nela podemos admirar, em primeiro lugar, o quadro do venerável Frei António das Chagas, que transformou o convento de Veratojo em seminário de missões populares. Pois há outra série de quadros, digamos, anteriores à extinção das ordens religiosas em 1834, que representam figuras relevantes de religiosos do convento que foram elevados ao episcopado. É de destacar o quadro de Dom José Sebastião Neto, que foi bispo de Angola e depois cardeal patriarca de Lisboa. Ao terminarmos esta visita a Veratojo, uma última referência à capela de Nossa Senhora do Sobreiro, onde existe uma pequena imagem encontrada numa toca de um enorme sobreiro logo após a vinda dos primeiros frades. A imagem, primeiramente colocada numa pequena ermida na mata do convento, foi posteriormente trazida para a atual capela, onde está exposta desde 1777, sendo muito venerada pelos povos da região. Para os franciscanos o ponto de partida e de chegada na vida dos seus religiosos. Aqui se completa o ciclo da vida eclesiástica dos que decidem servir a Deus como franciscanos. Enquanto noviços, é aqui que fazem a aprendizagem. Depois, a ajuda aos párocos da região enquanto frades. Por fim, quando descansam, após terem cumprido o longo caminho que por vezes os leva às ilhas ou às ex-colónias portuguesas. É desse convívio e do caldear de experiências que saem reforçados os noviços e os seus irmãos. Hoje é um símbolo do franciscanismo em Portugal. É o único convento franciscano dos 190 que existiram, que hoje está vivo, digamos assim. Por isso ele simboliza toda a história da presença franciscana em Portugal desde 1217, ano em que chegaram os primeiros Alenquer a Deus. O convento foi fundado por Dom Afonso V, o africano, como cumprimento de uma promessa a Santo António, respeitando a sua campanha em África.
E como de facto eu fui feliz nas suas campanhas, decidiu então fundar o convento. A primeira pedra foi lançada em 1470 e a inauguração do convento foi em 4 de outubro de 1474. Quanto à fundação, tem um aspecto ainda muito interessante, é que a primeira comunidade de Baratojo foi constituída por um grupo de frades vindos de Alenquer. E isto é significativo porque São Francisco terá lançado uma bênção sobre a vida franciscana em Portugal pelo martírio dos 5 mártires de Marrocos, e como os frades vieram de Alenquer e hoje é o único convento que existe, o Baratojo, nós sentimos como que herdeiros dessa bênção de São Francisco dirigida a Portugal. Deus vida e nova auxílio, Senhor, procurei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Dividir o coração, dar metade do coração a Deus, metade do coração ao mundo, e finalmente, do lado contrário, a alma que se começa a converter para, até ao ponto de o coração com asas voar para Deus. Além disso, há umas credências em mármore feitas por um frade do convento. Creio que grande parte deste arranjo da capela-mor, da sacristia, devem datar dessa época, segunda metade do século XVIII. Uma das figuras determinantes na vida de Baratojo foi Frei António das Chagas, que, após o regresso dos franciscanos ao seu convento em 1860, deu início às chamadas pregações populares. A cela que habitou foi transformada em capela, perpetuando assim a sua memória.
Os corredores e celas do lado poente são dos poucos vestígios que resistiram ao terremoto de 1531 e por eles podemos imaginar como seria o primitivo convento. É nesta zona que estão instalados e têm aulas os noviços, a principal razão de ser da Ordem e de Veratojo, pois representa a própria continuidade do franciscanismo em Portugal. Os noviços são os candidatos que fazem não só a aprendizagem, mas também os primeiros contactos e experiências com a vida franciscana do convento. Para além das aulas teóricas, participam nas tarefas profanas e litúrgicas da comunidade. Omnipotente vos Senhor, a ti toda honra e toda glória, a ti o louvor. Louvado sejas tu, ó meu Senhor, por tudo de que tu momento, Senhor, só nosso irmão, que sentiu-la com tão grande esplendor. Louvado sejas tu, ó meu Senhor, pela nossa prestimosa Madre Preso pão é nosso arrimo, tanto... com a vida franciscana do convento. Para além das aulas teóricas, participam nas tarefas profanas e litúrgicas da comunidade. Omnipotente bom Senhor, a ti toda honra e toda glória. Pelos irmãos ratos, como ele dizia, em consequência, ele sentia-se em grandes tormentos. E o que é interessante nós notarmos é que, apesar de viver nesse tormento, tormento da doença, e o tormento dos ratos que não o deixavam descansar, ele, em vez de se entristecer, ele faz o cântico mais jubiloso que possivelmente encontramos na literatura cristã, o cântico das criaturas. Louva a Deus por todas as criaturas. Em Tui, em Gondomar e em Vilarinho, mas em 1928 o convento foi de novo entregue aos franciscanos.
como casa de formação e de repouso para missionários. Quanto à atividade do convento hoje, podemos dizer que ele tenta continuar, de algum modo, aquilo que foi no seu período auge de seminário de missões populares. Temos um grupo de sacerdotes que se consagra à pregação de exercícios espirituais ao clero, a religiosos e religiosas, a jovens, e isto, de certo modo, substitui, não substitui, é evidente, mas é uma forma de continuação dessa pregação exterior que tinham os antigos missionários populares. Atualmente, a nossa sala de capítulo está unicamente reservada como peça de visita turística ao convento. Nela podemos admirar, em primeiro lugar, o quadro do venerável Frei António das Chagas, que transformou o convento de Veratojo em seminário de missões populares. Pois há outra série de quadros, digamos, anteriores à extinção das ordens religiosas em 1834, que representam figuras relevantes de religiosos do convento que foram elevados ao episcopado. É de destacar o quadro de Dom José Sebastião Neto, que foi bispo de Angola e depois cardeal patriarca de Lisboa. Ao terminarmos esta visita a Veratojo, uma última referência à capela de Nossa Senhora do Sobreiro, onde existe uma pequena imagem encontrada numa toca de um enorme sobreiro logo após a vinda dos primeiros frades. A imagem, primeiramente colocada numa pequena ermida na mata do convento, foi posteriormente trazida para a atual capela, onde está exposta desde 1777, sendo muito venerada pelos povos da região.